Boa noite. Em menos de 2 semanas, 2 incêndios atingiram comunidades na zona noroeste em Santos. Ontem, 7 barracos foram destruídos no Jardim São Manuel. Segundo o Corpo de Bombeiros, o fogo foi rapidamente controlado e 2 pessoas precisaram de atendimento médico. A casa de Elisângela foi uma das 6 moradias atingidas pelas chamas. Ela mora no Jardim São Manuel há 20 anos. Quando o incêndio começou, a manicure estava dormindo. Só deu tempo de acordar o filho e chamar uma vizinha. Quando eu abri a porta, o fogo ele já estava muito forte, muito alto. Só deu tempo mesmo acordar ele e acordar a vizinha. E chamar e sair. Não deu tempo de pegar nada, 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 nada. O incêndio aconteceu atrás da casa de Eliane. Por pouco, a moradia dela não foi atingida. Por pouco. Não quis nem ver. Eu saí andando, falei, não vou olhar nem para trás, porque se olhasse era pior. Aí ia ficar na mente, eu fiquei, não vou nem olhar para trás. Era uma gritaria, muita gente chorando. Chegou na rua, era muita gente, a comunidade em peso, tudo chorando. Na tarde de hoje, o cenário era de reconstrução. Após o incêndio, os moradores fizeram uma vaquinha e arrecadaram R$ 3.285. O que a gente conseguiu arrecadar, a gente está conseguindo fazer aquela primeira casa, né? E a gente queria agradecer também a todo mundo que contribuiu com a causa, entendeu? E vamos dar continuidade aqui às coisas que estão faltando. O incêndio começou por volta das 9 da manhã deste domingo em uma das casas de madeira. 7 equipes do Corpo de Bombeiros e 5 caminhões-pipa foram acionados. As chamas foram controladas em cerca de 1 hora. A falta d'água no bairro foi um agravante. Antes da chegada dos bombeiros, os moradores tiveram que andar cerca de 200 metros até a casa de Elisângela, que tinha uma piscina montada. Teve que pegar água lá, porque tivemos que quebrar os canos todos e não saía água. Não tinha como o que fazer, e o calor muito quente, as chamas muito altas. Daí a gente lembrou da piscina lá, tinha a minha e a do vizinho ali. Elas são uma piscina de 3 mil litros, mas foi o que deu para ajudar, né? Todo mundo fazendo fila com balde, trazendo, pai jogando até a chegada dos bombeiros. Segundo o presidente da Associação de Melhoramentos, a falta d'água intermitente já dura quase 3 semanas. Bem antes do Natal, a gente estava fazendo essa solicitação para a Sabesp. Ela teve no local, fez vistorias, voltou no dia 23 a água, quando foi no dia 24 ela faltou. Entendeu? Até uma certa metade aqui da comunidade a água chega, depois disso não chega. Entendeu? Dificultou demais nessa hora do incêndio. Para Edmilson, as proporções do incêndio poderiam ter sido menores caso materiais de combate às chamas já tivessem chegado à comunidade. A espera por eles, assim como o início de um treinamento, já dura 9 meses. Nós solicitamos à prefeitura um combate ao incêndio. Veio um coronel aqui do bombeiro, se propôs em dar um treinamento para a comunidade e a prefeitura ficou de fornecer o material. E isso ficou um esquecimento, está até hoje aí. Esse é o segundo incêndio que atinge a zona noroeste de Santos em menos de 1 semana. Na última segunda-feira, cerca de 200 barracos no caminho São Sebastião foram destruídos. 318 famílias ficaram desabrigadas. Nós solicitamos uma entrevista à prefeitura para falar sobre o que poderia ser feito para evitar incêndios dessas proporções em um espaço tão curto de tempo. Na nota enviada à redação, esse questionamento não foi respondido. A Defesa Civil não confirma a informação de que iria ceder gratuitamente equipamentos de combate a incêndio por não haver amparo legal para isso. Diz ainda que o órgão oferece gratuitamente às comunidades cursos nos núcleos comunitários, onde são ministradas aulas de primeiros socorros, prevenção de acidentes no lar, combate a princípios de incêndio, numa parceria com o Corpo de Bombeiros e SAMU. A Prefeitura destaca ainda que nessas comunidades o risco de incêndio é muito alto. As moradias são construídas com material de fácil combustão, não há afastamento entre as casas e, na maioria delas, as ligações elétricas não atendem às normas técnicas, havendo sobrecarga e possibilidade de curto-circuitos. Por ser área de invasão, não existem equipamentos de segurança, como hidrantes e extintores nas moradias. Já a Sabesp diz que o abastecimento na região do Caminho da União, no Jardim São Manuel, é prejudicado pelo alto número de ligações clandestinas feitas por moradores de áreas irregulares, onde a companhia é impedida, por lei, de prestar serviços e, durante o incêndio, a companhia não recebeu nenhum pedido de caminhão-pipa por parte do Corpo de Bombeiros. Desde ontem, a tarifa de 68 linhas do transporte intermunicipal e do veículo leve sobre trilhos foi reajustada por causa do custo da mão de obra, do combustível e dos veículos. Já em Santos, a passagem dos 286 veículos
também aumentou. Em Santos, o preço da passagem subiu de R$ 3,25 para R$ 3,85, um aumento de 18,46%. Segundo a Prefeitura, a elevação é o equivalente à inflação dos últimos 20 meses, data do último reajuste. Hoje de manhã, muita gente foi pega de surpresa nos pontos de ônibus. Eu nem sabia que estava tão cara assim, aí eu peguei e foi até uma novidade mesmo. A população ainda reclama que a tarifa é cara demais pelo serviço prestado. O que a gente paga, nós não utilizamos, né? Porque, por exemplo, o calor que está, a gente está num ônibus sem ar-condicionado, não temos, eles não investem. Então... Mas fazer o quê? Nós temos muita opção, né? A gente pega o ônibus no horário da manhã, eu com as minhas crianças, e o ônibus vem super lotado, eu venho com minha bebê em pé no colo. Às vezes volto no colo no final da tarde, não compensa. A passagem do transporte intermunicipal também foi reajustada. As tarifas variam de R$ 4,40 a R$ 26,05, com aumento de 6,52%. Já quem usa o veículo leve sobre trilhos precisa pagar agora R$ 4,05, contra os R$ 3,80 de antes. Em nota, a administração municipal reafirma que o aumento da tarifa ocorre 20 meses depois do congelamento do preço. Sobre o ar-condicionado, a prefeitura já havia anunciado anteriormente que até 2020 todos os veículos das 40 linhas municipais vão ter a refrigeração. A BR Mobilidade também enviou nota sobre a superlotação no transporte intermunicipal. O texto diz que todas as linhas são analisadas e acompanhadas para garantir o equilíbrio do sistema. Bandidos e policiais militares rodoviários trocaram tiros na noite deste domingo na rodovia Padre Manuel da Nóbrega, em Cubatão. Os criminosos tentaram roubar motoristas e foram surpreendidos pelos soldados. Um acusado morreu. Mais tarde, como forma de retaliação, um ônibus foi queimado na Vila Esperança. A vítima, que chegou a ser levada com vida para a UPA da cidade, teve a arma apreendida. Equipes do Batalhão de Ações Especiais, o BAEP, foram acionadas e a Polícia Rodoviária interditou a rodovia por cerca de uma hora e meia. Para conter a situação, houve disparos de tiros de borracha e lançamento de gás lacrimogêneo para dispersar os manifestantes. Ninguém foi preso. Ajude o João Vitor a voltar para a escola. A campanha já está nas redes sociais. Foi idealizada por uma amiga do jovem de 16 anos que necessita de uma cadeira de rodas especial para retomar os estudos. João Vitor mora com a mãe e os irmãos em Cubatão. Ele é portador da distrofia muscular de Duchenne, uma doença progressiva que faz com que a pessoa perca rapidamente os movimentos do corpo. A síndrome se manifesta apenas no sexo masculino, a partir dos 5 anos de idade. Você vê ele tendo uma dificuldade de caminhar, né? Tendo uma dificuldade para subir escadas, né? Mas você nunca vai imaginar que ele vai parar de andar. É uma coisa bem, né, agressiva, tanto para ele quanto para o nosso psicológico também. O sonho de João Vitor é voltar a frequentar as aulas na escola. Mas, para isso, ele precisa de uma cadeira de rodas especial para sustentar o corpo, já que o jovem só consegue movimentar os dedos das mãos. Então, esse ano de 2016, ele não foi à escola por falta da cadeira, né? Ele estava matriculado, era para ser a formatura agora em 2016, ele não pôde participar. Mas os amigos fez uma homenagem na formatura para ele, tiraram foto, colocaram na página. Mas foi por causa, o motivo foi a cadeira. Ele não pôde participar da escola. Nas redes sociais, os amigos se mobilizaram. Fizeram uma campanha para arrecadar brindes e fazer um bingo. A gente vê que aconteceu uma situação de um menino também que precisou e as pessoas foram fazendo bingos, rifas para ir arrecadando. Foi quando eu tive a ideia e fui falar com ela. Aí ela aceitou, me autorizou, né, fazer o bingo, que a gente, na verdade, a situação dele era desconhecida para todo mundo. E a gente ia ter que expor ele para poder pedir ajuda, de brindes, tudo. Aí foi quando ela me autorizou e a gente começou a correr atrás. A campanha Ajude o João Vitor a Voltar para a Escola cresceu tanto que Lauriene criou uma conta no nome do filho para quem quiser colaborar com um montante de R$ 8.000 para comprar a cadeira de rodas. A gente vai fazer o bingo para inteirar.
Porque se a gente conseguir uma quantia boa, com depósito de quem quiser ajudar, já dá para a gente dar uma entrada. E o dinheiro do bingo para a gente poder estar inteirando, né? Então, a gente acredita que vai conseguir. Com fé em Deus. Queria que vocês me ajudassem para conseguir ter minha cadeira e ter minha vida melhor. A conta do João Vitor, para quem quiser ajudar, é Caixa Econômica Federal, agência 3742, operação 013, conta poupança 5072-0. Hoje teve programa novo na grade da Santa Cecília TV. Ponto de Vista é comandado por Edgar Boturão e vai passar de segunda a sexta-feira ao vivo a partir de 1h30 da tarde, com reprise às 8 da noite. O jornalista fez uma análise da estreia. Ah, eu acho que a estreia foi muito positiva, não é? A gente, passado, claro, essa ansiedade, não é, de colocar o programa no ar, de voltar para o ar aqui na TV Santa Cecília, agora a gente faz com um pouquinho mais de calma, já se readapta aqui à nossa realidade do ponto de vista e se acostuma novamente com esse dia a dia corrido, né, de montar pauta, fechar com os convidados, essa coisa toda. Até sexta-feira, não é, teremos 4 prefeitos participando aqui do ponto de vista. Amanhã, terça-feira, Pedro Gouveia de São Vicente, na quarta-feira, o prefeito de Cubatão, Ademário, na quinta-feira, Walter Suman, de Guarujá, e na sexta-feira, o prefeito de Santos, Paulo Alexandre Barbosa. Os prefeitos das 9 cidades da Baixada Santista tomaram posse na última semana. Para falar um pouco mais sobre a nova configuração da região, nós recebemos o comentarista político aqui do Caderno Regional, Iberê Sirna. Iberê, boa noite. Obrigado mais uma vez por participar conosco. Bom, as 9 cidades já estão com seus novos prefeitos, já assumiram uma semana, é muito pouco tempo, há de se convir, né, Iberê, para fazer qualquer tipo de análise. Mas, de qualquer forma, o que chama atenção, e nós já comentamos isso, né, na época das eleições, é o fato de a maioria deles pertencerem ao mesmo partido, PSDB. 7 são do PSDB, 2 vices, um também é do PSDB e o outro é do partido do vice-governador do estado. Esse alinhamento é bom para a região, Iberê? Olha, na verdade, nós temos assim, existe uma nova configuração, porque nós estamos numa crise econômica tamanha, que ou sendo do mesmo partido ou não, só resta aos prefeitos de uma região metropolitana como a nossa fazer o que, me desculpe a brincadeira, trabalhar com vaquinha. Vamos juntar o nosso dinheiro e resolver o nosso problema. Quanto você tem aí? Eu tenho aqui um pouquinho aqui. Porque se não for assim, a economia do Brasil está em pandarecos. Prefeito nenhum tem condições de tocar os seus desafios, porque não tem receita, não tem hoje nenhum suporte econômico. Então, é um bom momento para que os prefeitos do mesmo partido, né, todos eles em bloco, vão sentar com o governador, todos do mesmo partido, né, e os vices vão lá, o outro prefeito não precisa ir, mas o vice vai representar. Na verdade, assim, ajuda, não, o que ajuda é a cabeça dos prefeitos terem um objetivo e a consciência de estarem juntos para resolver o problema da região metropolitana. Desta forma, assim, cada um vai entrar com aquilo que pode, que os problemas mais cruciais, eles são metropolitanos. Eu tenho problema nos municípios, com certeza. Esse pensamento comum, por serem do mesmo partido, teoricamente o projeto político é o mesmo, né, porque eles são do mesmo partido, e o fato de, por exemplo, disso tudo que você colocou agora, de essa necessidade de união, vai efetivamente transformar a região numa região metropolitana, Iberê? Porque eu não vejo essa região metropolitana, eu confesso para você. Eu acho que agora é a grande oportunidade. Sim. Né? E não é por amor, é pelo pavor, entendeu? Não é porque eu entendo que a região é bonita ser metropolitana. Eu acho que hoje, pela carência e necessidade dos municípios, nós vamos fortalecer a região metropolitana. Porque a única solução é fazer a famosa vaquinha para poder resolver os grandes problemas da região metropolitana. Olha, Iberê, o que tem chamado a atenção também é a velocidade com alguns problemas foram resolvidos. Lógico, não são os grandes problemas, os pequenos problemas. Lá em São Vicente, por exemplo, a biquinha que estava em reforma há anos, né, semi-abandonada, parece que já deram encaminhamento para isso, vai ser resolvido. Eu sou morador de São Vicente, as pessoas sabem, eu passo ali pela Avenida da Praia, por exemplo, todo dia. Estava cheio de buraco. Hoje eu passei lá, já tinha uns buracos tapados lá, já tem uns remendos lá. Eu já vi retroescavadeira retirando o entulho que estava espalhado pela cidade. Lá em Cubatão, o Ademário montou o gabinete dele no hospital.
Quer dizer, se tudo isso está sendo feito agora, com uma semana de governo, é que dava para ter sido feito antes. Por que não, essas atitudes não foram tomadas antes? É porque, né, eu não sou mais o dono do chapéu, então se vira você, não tem mais nada que ver com isso? É mais ou menos por aí? Não, o que acontece é o seguinte, os problemas do município, eles são muito claros para todos os munícipes e para quem está no meio da política, seja no legislativo, entender quais são os problemas do município. Por que é que você não resolve? Ainda não sentimos a solução dos grandes problemas do município. Tem que prestar atenção nisso. Ainda fica assim, não vou comparar com Dória, que anda de vestido de gari, de bicicleta, não é isso. Mas ainda, pequenas coisas estão sendo feitas que já são importantes. Ora, nós precisamos é ter esta consciência durando sempre, perdurando pelo governo todo, para que possa resolver. E vou dizer mais uma coisa, Virineu, eu acho que esses prefeitos pensaram duas vezes para se candidatar. Primeiro, porque olhavam os problemas do município, que não eram poucos. Segundo, e a economia desse país. Então, para você se habilitar a ser o chefe do executivo nessas condições, tem que ter muito sangue na veia para poder fazer alguma coisa. É o que a gente espera. É, aí é amor ou pavor também. É, não tem jeito. Não tem jeito. Você citou aí justamente essa crise econômica, Iberê, quer dizer, é perceptível, obviamente. É, todos os municípios estão passando por dificuldade, e Santos, inclusive, também, que teve dificuldades, inclusive, para pagar o seu 13º salário. Não só Santos, a maioria das cidades, né, da região. Qual é a perspectiva para esse 2017, Iberê? Olha, é assim, esse primeiro trimestre, nós temos aí um aumento de arrecadação natural das administrações. Porque você tem IPTU, você tem IPVA, você tem um afluxo de receita onde dá para, bem organizado, se fizerem a lição de casa, diluir a receita naquilo que é mais importante para o município. Mas, de qualquer jeito, todos vão ter que fazer a lição de casa, e os prefeitos que fizeram, e eu vou citar aqui, o prefeito Mourão, por exemplo, na Praia Grande, conseguiu pagar, ele fez a lição de casa. O Paulo Alexandre também fez a lição de casa. Então, são prefeitos que continuaram no poder. O Arthur de Mongaguá, a mesma coisa. Né? Então, quem estava no poder e tentava continuar, sabia que 2017 ia ser difícil. Se prepararam de alguma maneira. Se prepararam de alguma forma. Vai ter que cortar, vai ter que... Né? Agora, os novos entraram um pouquinho... Agora, não me venham os novos, depois do primeiro trimestre, começar a reclamar da herança maldita. Não. Eu vou sentar nesta cadeira e vou reclamar. Porque todos, quando se candidataram, conheciam o estado que estava as finanças do município. Então, Uma caixa de Pandora. Não, nem pode. Então, ele vai ter que tocar isso aí. É, um muda, o Ademário mudou lá o seu gabinete para dentro do hospital. Entendeu? O Pedro Gouveia reinaugurou a biquinha, pôs a bandeira, está dando vida nova. O Walter Suman continuou clinicando, está indo lá para o UPA para atender. Cada um, de alguma forma, está tentando mostrar para que veio. Agora, isso tem que perdurar. Não pode ser só jogada de marketing para esse primeiro mês. Então, nós vamos cobrar. Eu acho que a importância até da televisão está acompanhando esses efeitos. Sim. Entendeu? Para ver se realmente não vai ser só um efeito pirotécnico. Com certeza estaremos acompanhando, Iberê. E você com certeza vai retornar outras vezes aqui. Com prazer. Obrigado mais uma vez e boa noite, viu, Iberê? Boa noite. Pela primeira vez na história, São Vicente vai ter uma representante no Miss Estado de São Paulo. A competição de beleza é ligada ao tradicional Miss Universo. A seleção do município acontece no fim do mês. Neuza Pérez, Miss Catiapuã. Monique Duarte, Miss Centro. Beatriz Fonseca, Miss Cidade Náutica. Cristal Tuzuki, Gonzaguinha. Tainara Dias, Miss Humaitá. Camila Rodrigues, Miss Itararé. Daniele Rebouças, Miss Japuí. Flávia Oliveira, represento o bairro Jardim Guaçu. Bruna Bueno, Miss Jockey Club. Daphne Ruana, Miss Parque Bitaru. Simone Silva, Miss Parque das Bandeiras. Natália Alonso, Miss Vila Margarida. Marcela Azevedo, Miss Vila Valença. Uma Miss precisa ter beleza, postura, carisma, elegância e ainda conhecer sobre diversos temas. Também não pode faltar atitude.
Para que as 14 candidatas façam bonito no dia do concurso, a preparação começou há 5 meses. Nem todas têm todo o preparo de passarela, de dança. Então a gente teve esse tempo do ano passado todinho para a gente poder fazer tudo isso com a parte de dança. Então a gente fez isso e hoje elas estão bem preparadas. O concurso Miss São Vicente já teve a primeira edição no ano passado. Isabela foi escolhida a representante da cidade. Por falta de patrocínio, a primeira Miss do município não participou do concurso estadual. Mas para este ano, a verba está garantida. A nossa candidata campeã, ela vai representar São Vicente na seletiva. Então, assim, digamos que lá tenham 100 meninas, estou chutando, e vão ser selecionadas 30. Então, com o apoio de professoras de passarela que tivemos, de academia, de fotógrafo, nós estamos preparando todas as 14 candidatas para que possam realmente representar a cidade em grande estilo. E vai ser muito bom para a cidade. E cada vez mais, porque, vai, 2017 elas vão... Está fazendo um show maravilhoso, tenho certeza. Em 2018, mais um, e quero que 2019 tenha mais um e que 2020 mais um, porque é uma cidade maravilhosa, com meninas maravilhosas. O concurso Miss São Vicente está marcado para o próximo dia 28, às 8h30 da noite, na quadra da Faculdade UniBR. O endereço é Avenida Capitão Mora Aguiar, número 798, no centro. Você já ouviu falar do Engenho São Jorge dos Erasmos em Santos? Construído por volta de 1534, esse é o terceiro engenho de açúcar mais antigo da América Portuguesa. Hoje, administrado pela Universidade de São Paulo, o local é um importante sítio arqueológico e o espaço é aberto à visitação. O educador André Miller foi o nosso guia neste passeio, que começou pela parte mais preservada do engenho, onde acontecia a transformação da cana-de-açúcar em melaço. A gente não tem certeza absoluta porque houve um ataque pirata e um incêndio que destruiu toda a parte de madeira, enfim. Então a gente tem hipóteses da utilização do espaço. Tudo indica que aqui a cana era moída com a força da água e depois a garapa vinha para cá para ferver e virar o melaço. Ao lado está a parte conhecida como paiol, onde ficavam os guardas e os armamentos utilizados contra possíveis invasões. Eles eram muito preocupados com a questão da segurança. Então, naturalmente, isso tinha que ficar protegido, tinha uma tampa. E pela soleira de porta que tem ali, o indício é que isso tudo aqui fosse coberto. Uma das áreas mais misteriosas das ruínas é esta aqui, onde ficavam a capela e o cemitério. Escavações já foram realizadas aqui, as ossadas permanecem nesse lugar, mas a gente já sabe que eram essencialmente indígenas. Tem ritual cristão de enterramento junto com ritual pagão de enterramento. Então tem teorias muito interessantes sobre o que foi realmente esse lugar e como o engenho se instalou aqui nesse pedaço. Durante a visita é possível encontrar diferentes aves. Tanta diversidade de espécies fez com que o engenho ganhasse uma atividade a mais, a observação de pássaros, que acontece uma vez por ano. Já a mata local está em plena fase de recuperação. Essa floresta toda que emoldura hoje o Monumento Nacional, essa mata, ela não é uma mata primária, ela é uma mata que está em franco processo de recuperação, mas se a gente quiser imaginar o engenho funcionando no século XVI, a primeira coisa que a gente tem que tirar do cenário é essa moldura verde da floresta, porque os engenhos eles eram vorazes devoradores de Mata Atlântica, para lenha e por questões de segurança.
O terreno conta ainda com um prédio equipado com auditório, onde acontecem diferentes eventos culturais. E também há uma pequena mostra, que conta toda a história do local. O Engenho dos Erasmos fica aberto todos os dias, das 9 da manhã às 4 da tarde. Para visitações, é recomendado ligar antes e agendar. O telefone é 3229-2703. Já para saber a programação completa, é só acessar o site engenho.prceu.usp.br. A entrada é de graça. A edição de hoje fica por aqui. Você pode conferir todas as nossas reportagens também em nosso canal no YouTube. Basta acessar youtube.com/santaportal. Eu volto amanhã. Tchau.